Russo recolheu, botou na grama, esse meu filho, no chão é que se joga, final do Campeonato Paulista, festa de chegada, daqui sairá o grande finalista para empregar Ponte, bola solta para Basílio, Coringão desceu, levantou, cruzado, Basílio tentou, Geraldão de cabeça pro gol, e que Geraldão pro Barbante, olha só o espetáculo colorido, eu estou registrando uma das maiores emoções outra vez da minha vida, Geraldão no futebol do Corinthians, 9 é o número da camisa dele, bom, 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 de bola o garoto, estão tremulando, tremulando, tremulando as bandeiras alvinegras, Geraldão pro Barbante, todo mundo abraçando o garoto, festa, empolgação, o delírio de um povo que continua acreditando, não perdeu a esperança em nenhum só momento, para continuar depositando amor, confiança, exageradamente nesse time de futebol, Corinthians, eu fico imaginando o torcedor com a sua bandeira do lado, sem dormir, pensando num gol de Geraldão, a bandeira está desfraldada no Morumbi, estão tremulando, tremulando, tremulando as bandeiras corintianas, festa do povo, eu registro pelo microfone da Globo Nacional, Geraldão, Geraldão, festa e alegria para o povão, Corinthians na frente, cochilou, cochilou, banho, cochilou, cacimbo, caiu, você se encheu nessa garotão, agora vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, Toinho. Vai buscar lá dentro outra vez, garotão. Na frente o Coringão, Geraldão, 9 é o número da camisa.